Você não pode dirigir um carro. Você não deve dirigir um carro. O quê? Você não deve dirigir um carro. Você não tem permissão pra dirigir um carro. Eu não entendi. Sai desse carro. O quê? Você sabe o que acontece quando você dirige um carro. Não pode. Ela não pode dirigir um carro. Sim, senhor, tá certo. E você? Você também não pode dirigir um carro. O senhor tá certo.